Olá, meus amigos, tudo bem? Aqui com vocês, Laércio D'Arte. Hoje vamos fazer um vídeo aqui desse O362, um executivo da CMTC do ano de 1977. Eu vou dar um giro aqui, mostrar um pouco para vocês aqui deste veículo maravilhoso. Tá aí o letreiro, tá aqui a identificação do veículo. Vou dar um giro aqui e mostrar para vocês como está, muito bem cuidado. Olha só como está esse veículo aqui, executivo da CMTC, né? Olha aí, emblema da CMTC. Filmar aqui para vocês verem como está. Olha a roda desse veículo, tá funcionando aqui. Que maravilha, hein? Uma raridade de ver hoje em dia o executivo da CMTC em perfeitas condições, né? Posso dizer, perfeitas condições está aí este veículo do meu amigo Alex. Alex, que é apaixonado por ônibus, apaixonado pela CMTC. Olha só o detalhe da roda, hein? A roda desse veículo. Tá aí, executivo CMTC. Minha amiga Maria Judoca, cobradora da CMTC, trabalhou bastante. A Alzirinha, a Lourdes e várias outras mulheres que eram cobradoras, as cobradoras do executivo da CMTC, estão aí, né, vendo este vídeo, vão se lembrar de uma época muito boa da CMTC, a qual este era um veículo especial. Era um veículo que rodava no centro de São Paulo nos anos 70 e anos 80 também. Aí o pessoal visitando o carro do meu amigo Alex. Eu vou entrar ali um pouco, vou falar com o Alex sobre este veículo maravilhoso, executivo da CMTC. Com licença, meu amigo Alex, tudo bem? Bom dia, tudo jóia. Beleza, tem até uma foto aqui na entrada. É você e sua esposa? Oh, que maravilha, viu? Muito bom. Alex, seu carro é espetacular, meu amigo. Vou filmar aqui o painel. Tá aí o 022. Esse aqui é um monobloco O362. É isso mesmo, Alex? Fala um pouco sobre ele, o ano. Esse carro aqui é um Mercedes-Benz O362 1977, motor 1313. Ele não é turbinado, é um carro aspirado, né? Porém, ele é um carro um pouco mais lento, né? Tem um pouco menos de força, mas é um carro muito bem conservado. Um carro que a gente anda com ele sem medo de ser feliz. Bacana. Ô Alex, eu vi uma coisa importante, que me dê licença, meu amigo. Fica à vontade. Tá aqui, é o Topogígio, no caso, né? Topogígio. Aqui o Topogígio seria do seu pai? Esse aqui é meu pai. Ele é vivo, graças a Deus, com muita saúde. Mora em Minas Gerais. E ele trabalhou por 17 anos na CMTC. Quem conhece, quem trabalhou na CMTC, sabe que esse número é uma pessoa das antigas, né? 53445. Até hoje eu só vi uma pessoa com prontuário mais antigo que o dele, 52, 51, né? Mas a maioria do pessoal aí, geralmente, é com prontuário 80, 90, entendeu? Correto. O nome dele é Cícero Canuto Ramalho. Isso. Tá um pouco apagado, mas dá pra ver aí, gente. Aqui tá aqui um ex-motorista da CMTC, muito amigo nosso, senhor Cícero Canuto Ramalho. Foi motorista, tá aí o prontuário dele, 53445, né? E aqui do lado tá aqui também o motorista Alex, Alexandre dos Santos Ramalho, que é filho do Canuto, né? Isso. Do Cícero Canuto, é pai e filho, os dois são motoristas, né? E esse prontuário aí, essa numeração, o que que significa isso aí, ô? Aí foi quando eu entrei na Santa Brígida, né? Eu trabalhei por 10 anos no sistema e depois eu saí fora. Então, quando eu trabalhava na Brígida, o meu cadastro era, né, esse. Era esse. Tá joia. O Alex, eu queria mostrar mais um pouco aqui do seu veículo. Fica à vontade. Vou mostrar o painel aqui do
do 362. Tá aí, gente. Ano 1977. Isso. Tá lindo, viu? Olha. Funciona tudo. Funciona tudo. Ventiladorzinho ali, ó. Pisca alerta. Né? Pisca alerta, buzina. Seta. A seta. Tá tudo aí. Tá aqui o... ventilação. Uma coisa bacana, gente, que eu percebi aqui, os botões do painel, tá tudo aí. Funciona, né? Tudo. Funciona tudo. Tá aqui as pedaleiras, né? Embreagem, isso. Freio, aceleração. Tá tudo aqui. No caso da porta dele era manual, né? Manual. Aqui é o abre e fecha. Isso. Da porta manual. Que bacana, tá inteiro ainda. Muito bom. Ô Alex, eu vou pedir pra você pra gente dar um pulinho aqui atrás, ver como é que tá o salão do veículo. Tá. Eu vou passar lá pra trás, gente, pra mostrar pra vocês como é que tá. Pode rodar aqui? Isso, fica à vontade. Gente, aqui, eu vou mostrar pra vocês, na CMTC era assim mesmo, sim, né, Alex? Era assim mesmo. Passava aqui, pagava e já a cobradora cobrava aqui, né? Isso. Eram as mulheres, isso, geralmente, né? As cobradoras, isso, do executivo da CMTC já pagava e ia pra trás, né? Eu vou passar aqui pra trás também, vou mostrar pra vocês como é que tá aqui, gente. Com licença aqui. Eu vou passar, olha só o estado desse veículo, ano 1977. Inclusive, teve uma polêmica que a SP Trans pediu para tirar o nome CMTC desse ônibus. Mostrando para vocês aqui como é que tá aqui a situação. Tá inteiro, viu? Olha aí os bancos, né? Os bancos, o bagageiro. Tá aí o bagageiro do... O bagageiro aí aqui do nosso executivo CMTC. Aqui a tampa do motor, né? Ali aos fundos ali tem um flash azul Cometa. Já vou fazer um vídeo bacana da Cometa lá também pra turma aí. Então tá aí, gente. Um O362 da CMTC. Antigo executivo. Mostrando pra vocês aqui as luminárias, né? Oh, legal. Do teto. Meu nome é Alex Ramalho, no Facebook. Se vocês quiserem entrar lá no Facebook. Apesar que do ônibus eu posto mais. Tá aqui. Saída de emergência. No caso desta janela aqui, né, gente? Olha só os bancos, né? Vou mostrar um detalhe pra vocês aqui. Ele tinha cinzeiro, né? Tá aí, ó. Cinzeiro. Hoje em dia já é proibido, né, fumar dentro dos veículos, mas nessa época, nos anos 70, o pessoal fumava, né? Tem os cinzeiros aqui, vou mostrando para vocês aí como é que tá aqui. Também a iluminação, né, a iluminação aqui dos passageiros. Tá aí para vocês. As luzes mostrando. De funciona, tá? Se quiser olhar aí, ó, tá acesa. É, então, eu tava filmando aqui as luminárias do teto do salão do veículo. As luzes de leitura também. Perfeito estado. Ah, as luzes do... Ah, tá bom. As luzes aqui dos passageiros, luzes de leitura, né? Isso. Tá aceso aqui, gente. Mostrando pra vocês aí. Perfeito estado, viu? É um veículo de quase 50 anos. Porém, está muito bom. Em perfeito estado. Mostrando... Tudo bom, meu amigo? Bom. Mostrando pra vocês aqui o carro do nosso amigo Alex. Alex Ramalho. É isso aí. Mas é um prazer, viu, você fazer esse trabalho, divulgar a nossa maior paixão aí, que é o ônibus. O reconhecimento que você tem também aí pelo transporte antigo, né, nesse modal da antiga CMTC. Eu agradeço muito você, os seus seguidores, que Deus possa continuar abençoando não só você, como todos os seus seguidores. Amém, meu amigo. E eu fico muito grato, Alex, né? Eu digo a você que o seu trabalho com este ônibus, a sua paixão pelo ônibus é de extrema importância, né? Para você, para sua família, sim, seu pai que foi motorista da CMTC e para todos nós que somos apaixonados por ônibus, né? Para todos nós que somos apaixonados pela CMTC. Então, você é uma pessoa muito especial, né? Terá sempre o nosso carinho, o nosso respeito de todos os amigos, né, e simpatizantes da CMTC. Eu, tá bom, meu amigo? Te mostrar um negócio. Pode falar. Que antigamente a campainha era naquele modal de cordinha em cima, né? As cordinhas, é. Aqui, ó. Correto. Ah, tá na lateral, né? Aqui, ó. Ah. É, tá aí. Ele tá acionando aqui. Modelo mais. Aí também, né? Vai lá.
No botãozinho também, bacana, hein? Tá joia. Ô Alex, eu vou continuar filmando seu carro aqui por fora. Tá, vou fazer umas fotos. Muito obrigado. Eu que agradeço. Né? Manda um grande abraço ao seu Cícero Canuto, meu amigo também. Será da hora. Espero que em breve, no nosso próximo vídeo, ele esteja aqui conosco, né? Pra dar um abraço nele e tomar um café. Se ele não também. Vir aqui, nós vamos lá em Minas. Nós vamos lá buscar ele de qualquer jeito. Tá joia, meu irmão? Muito obrigado. Eu vou fazer um vídeo aqui de fora agora. Tá, joia. E vou fazer mais umas fotos. Tá, e tô rodando aqui. Obrigado, meu irmão Alex. Alex Ramalho. Obrigado, um abraço. Satisfação.